professeure Cécile. Hola Patrick. Estamos sommes ici la télévision de la UNB pour parler de un nouveau programme qui s'appelle le programme capes Prince, qui est un programme de internacionalización de la Université brasileira Et nous allons parler de ce que nous faisons dans ce programme. o professor Patrick, estou vindo de Montpellier, uma cidade universitária na França. Eu ensino a geoquímica, a geoquímica é a disciplina que trata da química das rochas, da química da Terra e justamente dentro do nosso programa Prince estamos aqui para trabalhar com o professor Yaguda, sobre as cavernas e a geoquímica, a hidrologia das cavernas. Sim, e sou também professor na Universidade de Paris Sul, perto de Paris. Sou ge geoquímica também, mas eu me interessa mais no solo. E no, pro no programa PRINT tem um problema com os solos que vão... Ser erodado e que vão entrar na caverna e vamos estudar essa parte também. É, Eu sou uh, mais uh, professor de hidrologia, de química também, mas de hidrologia, então estou cuidando da química das águas e dentro dessa cavernas tem água que atravessa as rochas calcárias, hein, que se chama de karst. E atravessando essas rochas, a, a água vai uh, pegar os elementos químicos das rochas e justamente vamos estudar essa, a composição das águas, a, a montante e a julgante dessas formações geológicas. Sim, e a semana passada nós fiquemos no campo para fazer a amostragem da água da, das cavernas. Nós mostramos três cavernas, água que entra na, dentro da caverna e a, a água que, que estava saindo da caverna. E também mostramos os sedimentos que ficam lá no pequeno rio que sai é saindo da, da caverna. E os amostras vão ser... Analisado uh, aqui na Brasília, mas também na França, em laboratório de você e também dentro do meu laboratório. É, o, o que nos interessa justamente é de saber se o, o cambio do uso do solo lá em cima das, das cavernas, das grotas, vai ter uma influência sobre a química das águas que atravessam essa essas uh, grotas essas litologias essas, essas rochas e por, por isso tem estudante aqui na no instituto de geografia com o professor Yaguda que trabalha sobre esseamento remoto para ver qual é o justamente o o, o cambio de, de uso da terra nessa região e justamente ver se tem influência sobre a química das águas que atravessam essas litologias. Sim. E também você fala do solo. Uh, na cima do, da caverna tem uma parte que não tem mais uh, vegetação. E uh, essa parte do, do campo pode uh, livrar solo para erosão que vai entrar na, na caverna. Só tem uma uma aluna de doutorado que faça o doutorado para saber qual é a quantidade de solos que vai uh, que vai ir na caverna dentro da caverna para o, o, o processamento da erosão. É, entendi. É, essas cavernas são justamente são muito interessantes porque dentro essas cavernas tem sedimentos e nas cavernas, nas grotas uh, europeias, por exemplo, são grotas uh, novinhas e não tem esses esse, esse, esse sedimentos. Aqui tem sedimentos uh, que são muito antigos e esse sedimento, dentro desses sedimentos podemos uh, um, uh, buscar a, a data, a fazer datações para saber qual é a idade dos, desses sedimentos e isso vai nos, vai, vai, vai nos dar informação sobre justamente o uso do solo e a história das cavernas. É isso que é bem interessante. Sim, e o professor Rogério vai vir na França para tentar de fazer uh, datação do, dos sedimentos, como um colega da França do CIREJ, por exemplo, e uh, como uma. uma técnica, Technica. que é o beryllium, mm. e também talvez vamos fazer a uh, medida do carbono-14 para conhecer uh, a idade também oui. do produto que entrar na caverna. O que me interessa de qualquer jeito nesse programa é justamente que Ici, il y a un campo bien intéressant en termes de géologie et de géochimie. Et là, en France, nous avons uh, des instruments uh, assez intéressants qui n'existent pas ici au no Brésil et qui permettent notamment de mesurer des éléments chimiques qui vont nous à des dates, qui vont nous à ces idées de ces sediments. E lá, no sul da França, perto de Aix-en-Provence, tem um, um instrumento químico muito, muito grande uh, e que permite de, de medir justamente com elementos particulares, elementos químicos particulares, que se chama berilhô ou, ou alumínio 26, e que esta, esses elementos são usados para datar os sedimentos da clota, das crotas. sim. E também na, na minha universidade, Paris-Saclay, temos um novo equipamento, que é o Ecomicadas, que, um, que ajuda a nós para fazer a medida do carbono 14 sobre muito pequena quantidade de carbono. E nesse programa, o Prince, vamos fazer a datação também do carbono orgânico, Qui est dans le sédiment, mais nous pouvons aussi faire la datação du carbone inorganique qui uh, va traverser comme l'eau la caverne et qui va sortir dans le rio. Mm. Que bon, c'est bien intéressant. Uh, Justement, je pense que ce type de coopération, hein, de y de professeur, uh, Uh, Franceses e professores uh, brasileiros permitem avançar mais nas ciências, na, nas, na, nas ciências uh, lá na França, mas a, aqui também no Brasil, uh, sobre uh, uh, justamente o a, a conhecimento da, da geologia e dos processos geológicos da região uh, de Brasília. Sim. E vamos uh, receber. Prophétères uh, alunos e alunos <laughs> de du uh, um, diplomas. Diplomas, Brasil, qui vont venir en France, mais aussi alunos et alunos brasileiros qui vont venir. Nous pouvons faire, talvez, une cotutelle pour les alunos. C'est très intéressant, parce que si la cotutelle fonctionne, les alunos peuvent recevoir les deux diplômes le diplôme du Brasil et le diplôme de la France. que é uma plus-value, não conheço a palavra em português, mas está bom para eles, para o futuro deles. De, de mm. E já temos na, na Universidade de Brasília, tem muita gente que já tem um cotutel com a França, com sua universidade, com minha universidade. É, exatamente, essa, essa cooperação de verdade não é uma nova cooperação. Hein? A Cecília e eu faz bastante tempo que que trabalhamos aqui no Brasil. Eu trabalhei bastante na, na Amazônia, hein, com o Instituto de Ciências de Geologia aqui. A Cecília também trabalhou sobre as minerações aqui no, no Brasil. E, de verdade, faz quase 20 anos que a gente está trabalhando dentro dessa cooperação franco-brasileira. Sim. E podemos... qu'il y a des professeurs qui viennent de la France, qui travaillent comme nous, qui ont fait leur doctorat comme nous et qui sont maintenant professeurs ici au Brésil, à l'IG. Oui, dans ces 20 ans de coopération, je pense que nous formons ici au no Brésil, mais là aussi en France, beaucoup d'élèves, certains sont justement professeurs ici, autres sont professeurs là en France, euh, et ce type de coopération euh, donne une avancée bien importante sur les sciences brésiliennes et le connaissement global de la terre. Et je pense que justement, la gente y a à dire que ce type de coopération qui amplia la internationalisation da, da, da de l'Université de Brasilia. É uma oportunidade importante para, para a, universidade, a Universidade de Brasília, mas também para as universidades francesas, que podem, justamente, trabalhar aqui no Brasil, né, sobre uh, a, a geologia, mas também sobre o clima, também sobre a hidrologia, também sobre uh, a, a pedologia, e que todos esses trabalhos são, vão servir para fazer publicações, Son publication conjointes hein, entre professeurs brasileiros et français. Et, euh, et tout ça est très important pour nos deux pays. Justement, nous étions parlant de nos coopération entre le Brasil et la France. donc, d'introduire cette coopération, et au travaillait beaucoup chez na, na dans l'Amazonie. E eu trabalhei sobre uh, elementos traços. Os elementos traços são os elementos químicos, que são em um, um pequena pequena quantidade, no, no ar, no, na água, nos solos, nas rochas. E dentro esses uh, elementos uh, traços, digamos, uh, tem uh, elementos que são uh, bons para a saúde, que se chamam oligoelementos. -oligo il y a des éléments qui ne sont pas bons pour la santé, qui sont euh, des euh, vrais poids, euh, non, non, c'est comment ça s'appelle euh, et qui comme le mercure, comme l'arsenio, comme le chumbo. Et justement, la docteure Cécile a travaillé sur, sur le chumbo, ici, euh, non ici, mais dans d'autres pays du monde et en France, Uh, que o chumbo é um elemento que permite de, de rastrear a origem do, das contaminações antrópicas. Ele vai falar hum. um pouco disso. Sim, sí, porque uh, o chumbo é um elemento traço que, que tem uh, uh, isotopos e os isotopos, quando você medir uh, os isotopos, você pode saber que, qual é a origem do chumbo. Que você vai uh, encontrar no solo, no, na água, na, no ribeiro e uh, está possível de traçar a origem da contaminação do, com chombo. Uh, e nós fizemos um, estudos para isso na França, perto da minha universidade. Mm -hmm. Mas aqui uh, Trabalhamos com um outro elemento de traço, que é o níquel. O níquel é um metal que, que é muito importante para a economia, a economia do mundo, mas também a economia do Brasil, porque no, no Goiás, perto daqui, na cidade de Niquelândia e também de Barro Alto, tem, uh, tem uh, uh, grandes minas, mineração minération qui a été exploitée. Et euh, nous avons fait un travail sur le cycle du nickel, le cycle naturel du nickel, Rocha, solo, rivero, nickel tem, euh, uh, usina, metalurg, de la roche jusqu'au solo jusqu'au rivière, mais aussi le cycle anthropogénique du nickel, parce que là, il y de métallurgie Que faz uma contaminação do meio ambiente com a produção do níquel, do, do ferro-níquel. E com isotopos, um, nós, um, nós estamos capazes de traçar o, o ciclo natural ciclo do níquel e o impacto do, uh, da em, emissão antropogénica do, do níquel. Mm -hmm. O. Oh, oh, oh. O, o, de verdade, o impacto das, das atividades humanas sobre a, a geoquímica da Terra é muito importante. Por, por exemplo, você conhece o problema do, do mercúrio lá na, no campo, na, na região amazônica? Esse mercúrio, a gente pensava que, que vinha só dos garimpos hein? o mercúrio está usado para recuperar uh, o, o ouro que está nas, nas rochas, que está nas partículas. E, de verdade, uh, uh, vimos, por exemplo, no, no, na bacia de Tapajós, que os solos naturais tinham bastante concentração de mercúrio. E que quando uh, a, po a população, a população uh, desmatava as margens do rio todas as partículas do solos que tinham mercúrio passavam no rio e esse mercúrio que estava no rio passava na o que se chama de cadeia antrófica e, e, e vai contaminar primeiro os pequenos peixes e depois vai contaminar os outros peixes até o ser humano que que, que, que pesca e que que, que come o, o peixe e, então, a deforestação, por exemplo, tem uma, um, um papel muito importante sobre a contaminação do, do mercúrio nos rios da Amazônia. Sim, sí, é está importante te falar do, da contaminação natural, porque, na verdade, tem muitos muitas metais, metais em traço, que são naturalmente presentes dentro do meio ambiente. Você fala, você fala do mercúrio que fica nas rochas mas também como níquel que aqui no, no Brasil uh, são presentes naturalmente mas a, a atividade antropica pode uh, pode uh, aumentar a liberação do, dos metais dentro do meio ambiente absolutamente o caso também do arsênio Lá tem um, um, um lençol freático, no sul da, da, do Brasil, por exemplo, que, que tem uh, concentrações de arsênio bastante importantes por causa, justamente, de todos os poços que estão uh, tirando água do, do lençol. E, e tirando essa água, as rochas vão emitir mais arsênio Et cet arsenio va contaminer le sol phréatique. Donc, il y a aussi un problème de l'eau de, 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 de la santé euh, publique euh, dans ce problème d'arsène dans le sul d'Orazio. Obrigado, docteur Cécile, pour cette palestra. Merci, Patrick. Et nous allons commencer euh, cette émission euh, aujourd'hui de l'UNB TV Uh, até a próxima vez. Obrigado. Obrigado.